Então, na nossa opinião, em primeiro lugar, esse evento dos diálogos de política externa foram uma oportunidade extremamente importante para toda a sociedade civil, em particular para a universidade como um todo, de poder participar, não apenas dando a sua opinião em diferentes temas, mas também ouvindo as experiências de outros colegas de outras áreas naqueles temas correlatos. Em particular, nessa mesa de geopolítica da energia, foi extremamente interessante a discussão sobre biocombustíveis no Brasil e no mundo, os preconceitos, as preocupações, a posição, muitas vezes, controversa e não muito coerente dos países desenvolvidos com relação aos biocombustíveis, que no caso dos biocombustíveis líquidos criam uma série de dificuldades e preocupações com a sustentabilidade, mas por outro lado, na linha de combustível de biocombustíveis sólidos, não impõe nenhuma restrição, pelo contrário, incentivam como uma oportunidade muito interessante. Então, toda essa discussão foi muito interessante nessa mesa e a gente espera ter colaborado para esse tema.